Mi espanhol não é perfeito, pero quero agradecer a todas as pessoas que vêm, dão me gusta, comentam e compartem mis vídeos, especialmente quando hablo de The Warning. Pessoas de América Latina, Estados Unidos, Europa e Brasil. Muitas graças desde el fundo de mi corazón. My English isn't perfect, but I want to thank all the people who are watching, liking, commenting and sharing my videos, especially when I talk about The Warning. People from Latin America, USA, Europe and Brazil. Thank you very much from the bottom of my heart. Meu inglês e meu espanhol não são perfeitos, principalmente o espanhol. Mas eu quero também, já fiz o agradecimento em espanhol, em inglês, e quero agradecer em português a todas as pessoas que estão assistindo, curtindo, comentando e compartilhando meus vídeos, especialmente quando falo sobre The Warning, pessoas da América Latina, Estados Unidos, Europa e mesmo aqui no Brasil. Muito obrigado de coração. Como eu já disse, muchas gracias. Thank you so much. Muito obrigado a todos. Fala, Rockers! Tudo bem? Espero que sim. Estou ainda com minha sinusite atacada. Mas vamos lá, né? Fazendo vários vídeos aí. Os últimos 4, 5 vídeos eu já estava aí com a rinite. Com rinite alérgica, tudo. Já estava com a sinusite complicada. Tô melhorando, mas enfim. Vamos lá. Mais um react da banda The Warning. Mais um react. Por quê? São três motivos principais. Primeiro, porque elas são foda. Né? Segundo, porque é uma das bandas novas que eu mais gosto e estou divulgando. Não estou ganhando nada para isso não, tá? Estou divulgando porque eu acho que coisa boa tem que ser compartilhada. E o terceiro ponto é o que está mais me dando views, curtidas, comentários. Quando eu falo de The Warning, meus vídeos têm visualização, tem comentário, tem curtida. Quando eu falo sobre outra banda, não tem. Então, eu estou pensando em sempre fazer pelo menos uns 3, 4 vídeos específicos de The Warning, né? E depois fazer vídeos de outras bandas. E aí publicar 2 vídeos por dia, sei lá, um de The Warning e outro de outra banda. Outro de The Warning e outro de outra banda, sim, pra, né, pra ajudar aí nos views do meu canal, né? Já que vocês gostam de The Warning, né? Então vamos falar sobre The Warning. E eu também amo, então tamo junto. Vamos lá. Isso aqui foi do canal, pega aqui, ó, The Warning Brasil no YouTube, vídeo gravado lá na Argentina na apresentação do dia último, dia 11. Vou mostrar só o início aqui para vocês verem, para ver como já é. Vamos lá.
Gente do céu, que isso, rapaziada. Desde o primeiro segundo, elas já entregam uma energia, né? A introdução ali é do álbum Error, né? Do último álbum delas. E aí já entra a música Disciple, que é a primeira faixa desse álbum. E vocês veem o público já agitando desde o começo. Cara, é o tempo todo assim. Do começo ao fim do show. Elas agitando, o público agitando. Elas têm elas são carismáticas, elas têm uma energia que elas passam pro público antes mesmo de entrar no palco, cara. Então isso faz uma diferença muito grande. Realmente, para quem curte The Warning, é isso. E vocês veem que o público, cara, é público de rock mesmo, né? Porque é difícil vocês ver tanta agitação cantando junto do jeito que é. A única coisa que ainda me incomoda um pouco, sou meio arcaico, tenho que confessar isso, mas tem gente que o tempo todo com o celular na mão, né? Pô, curte um pouco o show também, né? Quer tirar foto, sei lá, fazer o vídeo de uma das músicas, filmar, ó, elas, né? Mas assim, não o tempo todo, né? Eu acho que assim, aqui estavam lá pra gravar, tá ali posicionado, gravaram o show inteiro. Ok, agora você tá ali no meio do... Pô, curte também, pula, não tô o tempo todo com o celular, né? Mas enfim, né? Cada um é cada um. Eu não faria isso, não. Eu procuraria aproveitar mais, realmente, e que ia fazer de tudo pra estar lá na frente do palco, isso com certeza. Então, esse diferencial que eu não canso de apontar delas, por que que eu falo tanto nisso? Porque a gente dificilmente vê em outras... Cara, enfim, né? Vamos lá. É muito complicado falar sobre isso, porque tem bandas e bandas, estilos e estilos, né? Pessoas para pessoas. Mas o que elas entregam no palco, não tem como não amar mesmo essas meninas. E aí, para encerrar o vídeo, vou mostrar para vocês. Quem não segue, segue aí, ó, The Warning Brasil, tá? Mas peraí, não vou mostrar, tá? Peraí, eu vou cortar o vídeo, calma aí. Presta atenção. Vou ver de novo. Cadê Paulinho? Tadinha da Paulina, cara. Ai, caramba. É fogo ser baixinho, né? E o pior é que o pessoal não entende uma coisa. Nós que somos altos, a gente vacila mesmo desse jeito. Porque nós temos essa percepção, cara. Não adianta. Eu tenho certeza que se tivesse... Eu tenho um outro amigo que ele é mais alto que eu. Amigo meu. E tem assim, são três amigos da época de escola, tudo. E um deles é mais baixo. E se nós nos posicionássemos, por exemplo, eu de um lado, esse amigo mais alto do outro, e o mais baixo no meio, a gente ia fazer a mesma coisa e não ia perceber. Entendeu? É fogo, mas depois quase levantam ela ali, né? Não, levantaram, né? Ai, cara. Imagina o que vai se tornar isso daqui entre as três irmãs, cara. Já virou meme, né? Não tem como. Mas a gente ama você, Paulinho. Mas foi engraçado. Infelizmente, pra ela, foi muito engraçado. Ai, gente, então é isso. Continue curtindo aí os vídeos, continue aí assistindo, comentando. Quero agradecer, inclusive, o público que está vindo de fora do Brasil.
né? Muitas visualizações vindas aí da América Latina, Estados Unidos, Reino Unido. Então, thank you so much. E muitas graças a todos que estão realmente curtindo o conteúdo que eu posto aqui da banda The Warning e também os outros conteúdos que eu estou fazendo, estou publicando. Muito obrigado mesmo a todos e a vocês brasileiros também que estão conhecendo, aqueles que já conhecem, uns que estão conhecendo esta que, como eu já disse, é a melhor banda de rock da nova geração, disparado. Então, muito rock na sua vida e até o próximo vídeo.